right off the bat. Direto fora do morcego? Isso faz algum sentido? Essa expressão, além dela ter um significado que não é literal assim, ela tem palavras que têm mais de um significado em inglês. Então a gente vai quebrar ela e entender cada parte, ok? Antes de começar a explicar, eu já queria pedir pra você pra curtir esse vídeo, né? Vamos ajudar, amiga. A primeira palavra que eu falei é right. Right quer dizer direito, tipo, eu tenho o direito, é I have the right. Ou então direita, simplesmente, tipo, direita, esquerda. É, right também pode ser alguma coisa direta, tipo, diretamente. Vai mais por aí a nossa explicação. Numa frase, the bullet went right through the wall. A bala passou direto através da parede. Tipo, passou, atravessou direto a parede. Usou esse right para dar sentido de diretamente. We can leave right after this, right? Já o off é fora, longe, ausente. Então a gente tem o famoso offline, que é quando a pessoa está ausente daquela linha, né, daquela rede social. Mas também é comum ouvir esse off como se fosse um saiu de ou saiu para, se, no sentido literal, fisicamente, tipo, saiu de um lugar, saiu para um lugar. Numa frase, she's off to work. Ela saiu para o trabalho. She's off to work. I'm off to where? East Farthing Woods. I'm going to surprise him. Então, juntando essas duas palavras que eu expliquei, right off, a gente tem um sentido de acabou de sair. Right off é uma coisa que acabou de sair. Mas e o the bat? O que isso quer dizer? O morcego? Sim, bat pode ser morcego, assim como no Batman, que a gente chama de Batman, que é o homem morcego. Mas bat também tem um outro significado, que é o taco ou bastão no esporte, como o beisebol. Então, bat também é aquele bastão, aquele taco de beisebol. Give me the bat. Stop it! Give me the bat. Stop swinging the bat. E o significado literal dessa expressão vai por aí mesmo. Right off the bat é uma coisa que acabou de sair do taco, como se fosse uma bola que acabou de sair do taco. Mas o que isso quer dizer no sentido figurado? Quer dizer imediatamente, de cara, uma coisa que acabou de acontecer. Ou seja, ela nem chegou no outro lado do campo, ela nem fez o ponto ainda. A bola acabou de sair do taco e já está tendo alguma importância, já está tendo alguma relevância para esse assunto, para essa conversa que a gente está tendo. Don't expect to be successful right off the bat. Não espere ter sucesso, não espere ser uma pessoa bem-sucedida assim de cara, assim imediatamente. Right off the bat, man, the boy got dollars. A woman come frequent like flight mileage. Right off the bat, I could tell she liked him. De cara, eu já podia dizer que ela gostava dele. Eu já percebi que ela gostava dele. Look, man, I'm telling you right off the bat, I'm high maintenance. Curtiu? De cara? Então, comenta aqui embaixo também, de cara, um curti, pra eu saber que você tá gostando. Ok? See you!